Te liga só, vamos fazer um breve vídeo dessa Scania, o 111. Te liga no para-choque Mad Max. Olha os detalhes. Então aí o pessoal, olha o esmero e manualidade. As rodas aí, ó, o pretinho ali, ó, brilhando. Então, pessoal, se precisarem do auto-socorro, chama o pessoal da Scania. Te liga só. Aí o telefone para contato. Te liga no bichão. Ali, ó, resgate no Survivor. Então aí, caminhões da década de 70. Aquele 76 que bota respeito aí nas estradas. Sensacional. Baita truck.